Hoje nós vamos ver quantas folhas de papel são necessárias para parar um estilingue, uma pistola de airsoft, uma airgun, nossa querida Jade e a nossa fucking Master Nitro 1300. Primeiro teste com a nossa munição .12, a mais levinha. É, já era de se esperar. Não passou das primeiras 10 folhas. É que eu subestimei nossa super câmera lenta. Ficou interessante o impacto aqui da bolinha, a folha mexendo. Podem ver que não fez nem marca aqui atrás. Então, nosso airsoft, como já era de se esperar, ficou a munição mais leve, não passou as primeiras 10 folhas. Dificilmente as outras duas vão passar também. Mas vamos fazer todos os testes aqui hoje. Teste 2, bolinha branca, .25 gramas. Mesma coisa. Ó, essa até que fez uma marquinha na parte de trás. Não sei se vai dar pra ver na câmera, olho do dá pra ver. Mas bem semelhante. Acredito que as três vão ser a mesma coisa. Esferinha de aço, mais pesadona. Essa arminha é tão fraca pra essa esfera de aço que ela já sai fazendo uma parábola. Vamos lá, só pra cumprir o protocolo aqui. Nossa, tão fraca que nem marca folha. Ficou comédia a câmera lenta, parece que a folha de papel matou no peito ali a bolinha, ela chegou, jogou de volta pra fora. Muito, muito fraquinha, não fez nem marca ali no nosso papel. É, fez uma leve marquinha, mas comparado com os outros dois, não fez nada. Vamos agora pro nosso estilingue. Eu já vou usar direto a munição com maior chance de penetração, que é um chumbinho 4,5. Acredito que essa é o que vai ter o maior poder de penetração. Então já vou direto com essa. Se você tá chegando aqui no canal agora e ainda não conhecia, nossa super câmera lenta só filma 8 segundos. Então por isso toda vez que eu dou o disparo, eu tenho que ir ali parar a câmera lenta e depois eu volto pra ver o que aconteceu e fazer os comentários. Ó, olha que eu nem puxei tudo, hein? Ainda deu uma escorregada. Será que atravessou? Ó, atravessou 10zinha, 20zinha, parou no 30zinha, hein? Interessante, interessante. Nosso chumbinho está intacto. Bom, nosso airsoft e nosso estilingue não passaram das primeiras 30 folhas. Na verdade, airsoft das 10, estilingue de 30. Agora vamos ver a nossa airgun com esferas de aço 4,5. E aí, quantas folhas vocês acham que vai passar? Vamos ver. E agora chegou a hora da verdade. Vê aqui quantas atravessaram. 10, 20... 30, 40, 50, 60, 70. Olha só, parou nas 80 folhas a nossa airgun com esfera de aço 4,5. E bom, agora vamos para a nossa querida Jade. A Jade, para quem é novo no canal, é a nossa carabina de ar comprimido 5,5 de fábrica. Ela era 575 pés por segundo, mas o tanto que eu já usei ela nesse canal, com certeza deve ter abaixado um pouco. Ela é mola de ar comprimido, não é gas ram. Então ela tem uma durabilidade um pouco menor, mas ela deve estar algo acima de 500 pés por segundo. As munições que a gente vai usar são impacto, destruição e penetração. Essa aqui é a que vai viajar mais longe, essa menos, essa aqui é meio termo. Pelo que eu vi ali na Super, ela já passou no Sergan. Eu vi que passou todas as primeiras camadas. Vamos contar aqui quantas foram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E olha nosso chumbinho aqui. 160 folhas necessárias. Vou deixar o chumbinho aqui. Bom, uma coisa eu já tenho certeza. A Nitro 1300 vai precisar de mais folha para saber quantas param. 220 não vai ser suficiente. Reposicionei a super câmera lenta aqui pra gente pegar um ângulo um pouco melhor. Vamos lá. Segundo teste, já de 5,5, chumbinho de destruição. 3, 2, 1...
Agora vamos pra nossa contagem. Deu até pra ver ele caindo ali pro lado no chão. Se bobear, ele passou menos do que o nosso primeiro de impacto, porque ele desviou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Caramba, será que parou na mesma? Aqui, ó, a marquinha dele. Não, uma antes. Parou aqui no 150 e caiu aqui pro lado, que eu vi na câmera lenta. Olha ele aqui. Vou colocar aqui onde ele parou. Agora, o nosso de penetração da Jade. Vamos ver se vai dar uma diferença considerável. Eu acredito que vai, porque eu já fiz um teste balístico com gelatina balística, com essas duas carabinas, com todos esses chumbinhos, se você não viu também. Tem muito vídeo com teste balístico, coisa com carabina de chumbinho aqui. Se você não viu, é um vídeo bem interessante. E nesse vídeo deu pra ver uma diferença brutal do chumbinho de penetração. Bom, pessoal, chegou uma cameraman aqui, chegou meio atrasada pro expediente, né? Mas tudo bem, vamos lá. Agora nosso de penetration parece de ouro, né? Ele é banhado a latão, já está no cano e ele é um pouco mais pontiagudo do que aquele primeiro. 3, 2, 1... Vamos contar aqui agora. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eita, já não bateu aqui. Não é possível. Não passou de 10 camadas. Tanto quanto intrigante isso aqui, viu? Eu vou fazer mais um teste com esse chumbinho, porque no vídeo que eu fiz colidindo chumbinhos, que eu não sei se foi pro ar ainda, aconteceu umas peculiaridades com esse chumbinho, que ele tá entrando muito justo ali no cano, e às vezes ele travava no meio do cano, acredita? Então eu vou ver se eu acho algum que encaixa melhor. Pode ter sido isso, ele entrou meio travado, então ele já perdeu muita potência dentro do cano. Achei um de penetração aqui, normal, sem ser banhado ao latão. Vamos ver, não vou nem filmar na super câmera lenta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Só pra saber, essas juntinhas aqui tem 11. Nossa, olha, o furo juntou com o outro, parece. 11, 12, 13, olha, pegou um furo em cima do outro. O teste com a Jade está finalizado. O máximo que ela conseguiu atravessar foi 150 folhas, parou na 160. Agora vamos para que vai dar trabalho para as folhas de papel, que é a nossa carabina de chumbinho mais forte. Na boca do cano, o tiro sai supersônico, mais rápido do que a velocidade do som. E a nossa Nitro 1300. Isso aqui não é mola de ar comprimido, é um pistão de gás RAM. Tem uma durabilidade muito maior ainda. As munições que eu vou usar vai ser o nosso chumbinho russo explosivo. Aqui dentro ele tem uma mini esferinha de aço que tem menos 4,5 mm, ou seja, ela é bem fininha. Essa é interessante, eu não faço a menor ideia, não tenho nenhum chute pra dar do quanto vai penetrar. Provavelmente vai passar tudo. Então vai ser o explosivo, o de impacto, o de destruição e de penetração. Essa é tão forte que não para no cano não, esse chumbinho aqui encaixa melhor no cano. Então vamos começar com o explosivo, que ele tem o menor diâmetro de todos. Nossa, acho que o Billy já vai pro saco agora, hein? Assisti aqui na lenta, já tenho duas considerações. A primeira, o papel não deu o impacto necessário para ativar a parte explosiva do nosso chumbinho. Então ele não ativou o mecanismo e soltou da bolinha. E me parece que atravessou tudo, que já estava na sombra aqui. Mas parece ter mexido a última folha, vamos ver. Que aqui ele entrou inteiro, o negocinho de plástico, uma, aqui também, e ó, o plástico já ficou aqui, ó, mas ele não explodiu, ele tá inteiro. Aí aqui separou da bolinha e começou a vir só a bolinha, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, Billy! Olha só, não entrou no Billy, grande Billy Jones. Essa munição peidinho já fez isso. Pra gente conseguir contar quantas folhas vão ser necessárias pra parar essa. E vou colocar mais uns blocos aqui, ó. E vou colocar blocos de 20 folhas. Tem 220, vou colocar mais 220. E vamos ver, já volto. Fizemos um upgrade na nossa barricada de papel. Agora tem 400 folhas de papel ali. Era todo o papel que eu tinha em casa. Eu espero que seja suficiente. Vamos agora pro impacto. Cabeça chata. Acho que agora o Billy vai ser estourado.
Vamos ver, já vamos direto ao assunto. Vai, passou, passou. E essa aqui não chegou, ó. Essa aqui é nova. Ó, não passou dessa já. Ou será que desviou? Não, é esse aqui, ó. Olha, ficou nessa. Olha ele aqui, ó. Uns fragmentos do chumbo. Achei, ó. Parece que as nossas placas de 20 folhas já dão muito mais resistência por estarem juntas, né? Tudo bem que esse é um chumbinho de impacto, então ele deforma mais. Não, primeiro destruição, pontiagudo e depois o penetração. Vamos para a nossa contagem. Passou, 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 passou. Aqui já não passou mais, hein? Ó, se liga, rapaziada. Já decifrei aqui, ó. Nessa folha o chumbinho já acertou de lado. Aqui ele virou de lado, ó. Acertou de lado de novo. Aqui era aquela nossa esferinha. Aí aqui, ó, ainda pegou. Aí aqui... Aqui eu tô desconfiado que ele juntou com esse, ó, que dá pra ver que ele tá vindo pra direita, vindo pra direita. Aqui ele passou também, juntou com esse disparo, bateu aqui. Eu acho que ele desviou o percurso dele, que eu ouvi ele caindo por aqui. Como ele tem esses dentinhos, esse, conforme ele vai girando, ele vai desviando o curso dele dentro do papel. Vamos pro nosso último agora, penetração. Ele não passar todos, a gente dá mais um com um explosivo com cada esferinha, que possivelmente aqui ele tem mais penetração ainda. Só ficaram 20, ó. Esse aqui são dois blocos de 20. Passou todas. Passou esse último de 10. Foram necessárias, então, 380 folhas para parar ele. E agora, só para desencargo de consciência, vou fazer mais um teste com aquele explosivo para ver se ele consegue penetrar mais ainda. Eu acredito que não, mas vamos ver. Nosso chumbinho explosivo, que tem uma esferinha de aço bem miudinha dentro dele. As 220 ele passou tranquilamente. Eu duvido que ele vai passar as 400, mas... Ó, agora deu pra ouvir que alguma das, provavelmente os blocos de 20 folhas que são um pouco mais rígidos, ativaram a parte explosiva dele ali. Passou, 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 passou. Parou na mesma que o outro. Olha só, o outro tinha parado nessa última aqui de 20. Na verdade, ele passou essa... esse bloco de 10 e não chegou nem a bater no bloco de 20 com o nosso outro de penetração, ó.